Oi, quando eu der você toma pira. Oi, toma pira. Toma pira. Como que vai? Oi, quando eu der você toma pira. Como que vai? Oi, quando eu der você toma pira. Sequência de palmas, CG. Como que vai? Sequência de palmas, CG. Como que vai? Sequência de palmas, CG. Tá gosto, como que vai? Os moleque da favela. Já sabe sua conduta, não adianta querer pá. Toma na fuça sua filha da puta. Toma na fuça sua filha da puta.